Yo Felipe, já que você me deu desafio, eu arrumei o mesmo pra você. Eu adorei seu desafio, mas olha, essas três expressões não vão ser fácil. Então, pra te ajudar, saiba que as três expressões estão ligadas com o fato de ser surpreendido, tá? Vamos lá. Começamos o jogo com algo de difícil, de tenso já. A primeira expressão é je n'en reviens pas. Vai. Je n'en reviens pas. Eu vou dar uma pesquisada no Google aqui, eu já respondo. Je n'en reviens pas. Não tô acreditando. Boa. Difícil. Tá. Próxima, vamos ver. Uma mais fácil, uma mais. Ok, tá. Segunda expressão. Je suis resté bouche bée. Vai. Ah, fiquei de boca aberta. Ah, boa. Próxima. Terceira expressão, mais difícil. Je suis resté sur le cul. Ou, je suis sur le cul. Vai! Je suis sur le cul. Ouais. Cul é bunda, bumbum. Cuidado, tem um biquinho. Cul. Sur le cul, então, eu caí de bunda. Mas a ideia é, eu fiquei surpreso. Eu não pude acreditar. Me desestabilizou. Difícil.